Obrigado.
nós, na UV, YouTube, UVBR. É um prazer enorme estar de volta a essa casa, estar de volta aqui a Guarulhos. Quem já esteve aqui antes sabe que eu tenho uma ligação sentimental com Guarulhos, pois ainda tenho parentes que moram aqui. Aliás, tem dois filhos aí. É isso, muito YouTube para vocês.
dos anos 80, do álbum The Unforgettable Fire. É, a tradução seria uma espécie de volta ao lar. Eu queria fazer um carinho e dizer que para nós vamos tocar o nosso último show do ano. E estamos encerrando aqui o Long Black Guarulhos. Então, é a nossa despedida, como se tivéssemos voltado embora.
junto. Quantos de vocês estiveram nos shows do YouTube? Dia 24 fez exatamente um mês que o YouTube nos deixou, né? Já tá na hora de ter outro. E, enfim, matando a saudade, aquele show incrível. Thank you.
grande clássico do YouTube. Quero ver todos vocês cantando com a gente aqui. Celebrando 30 anos do álbum que fez do YouTube o que o YouTube é hoje, um mega banda, uma banda estelar, grandes ossos do show business, comemorando 30 anos do lançamento do álbum do John Shaw Free. E agora nós começamos
uma sequência de músicas desse álbum. Espero que vocês gostem. Thank you.
Yeah.
turnês, eles geram sempre... Não dá pra tocar sempre o disco inteiro numa tour. E nessa turnê dos 30 anos do Joshua Tree, eles então, né, já que era a turnê do disco, celebrando 30 anos do disco, eles tocaram o disco inteiro. Então a gente teve a oportunidade de várias canções que estão no disco. Até então eles nunca haviam tocado, ou tocado apenas uma vez, tocado poucas vezes. A próxima canção que eles nunca haviam tocado, né? Já tocaram uma vez. O nosso oráculo e o tio Márcio Guariba, nosso baterista. E oráculo do YouTube, tudo que você quiser saber do YouTube, você pode perguntar para duas pessoas aqui nessa noite. Márcio Guariba e Greia Rosa. Então eles fizeram uma nova versão, deram uma nova roupagem para essa música, mas nós preferimos tocar a versão original que está do álbum.
bem-vindos agora ao lado novo disco de Joshua, que na minha época era o disco do Esse álbum é o disco. Essa próxima música foi uma das primeiras músicas, eu tinha 14 anos quando eu conheci o YouTube. Foi uma das primeiras músicas que eu conheci. Eu tinha o Brink, tinha o Orgo. A Rupert Redout era a música tema da novela Mandala, olha aí, pegando a idade. Ele gravou pra mim numa fita cassete, três músicas. Rupert Redout, I Still Haven't Found, nós já tocamos, e essa próxima música. Personagem que ele deu o nome dele, é Shadow Man, o homem sem.
Obrigado. Quantos já nos viram em algum lugar do planeta? Que não muitos, né? Guarulhos, São Paulo, pela internet. A banda tem uma história, para quem não conhece, nunca nos viu. É, o Paulo, nosso vocalista, Lula, nosso cliente, Fedor, um salve de palmas para o Paulo. Ele já até conhece. O Paulo foi ao show do YouTube na turnê passada. Antepassada, é verdade. Antes dessa turnê que veio Sons Innocents, ele teve a oportunidade de ir em Nova York, assistir o show lá no Madison Square Garden. E ele timidamente levou um cartazinho escrito: posso tocar com você, né? Aquela coisa. De fã que quer juntar um pedaço, todos nós aqui, quer dizer, alguns de nós aqui faria qualquer coisa nesse sentido. E ele, você sabe, o YouTube tem um palco principal e aquele palco pequeno que vai até mais no meio do gramado, do estádio. E o Paulo estava nesse palco, lá no meio. E ele levantou, né, quando o Bono chegou perto e tal, assim, ele levantou timidamente o seu pedazinho. E o Bono viu. Bom, resumo, ele subiu ao palco e tocou com a banda. Abraçou, beijou também, cara. Abraçou, falou pra ele o quanto é importante pra ele, no caso, né? Banda, então, ele tinha vindo um técnico de guitarra do YouTube, pôs o violão nele. E ele, como um bom brasileiro honesto que é, foi devolver o violão no final da música. E aí o povo pôs a mão nele e falou: não, agora ele é seu. Então, além de ter tocado com a banda, no palco do Madison Square Garden, numa turnê oficial do YouTube, ele ainda ganhou um instrumento único. Não existe para vender, uma coisa meio feita para eles, assim, né? É uma relíquia sagrada que ele não anda com ele, lógico. E aí ele voltou de lá todo empolgado, sabia que eu já tocava, era aqui do YouTube. O Mike, nosso amigo, veio depois, trazido pelo nosso oráculo. E todo mundo ficou bastante empolgado, começou no salão de festa de uma amiga da nossa turma. E aí já estamos indo para 2 anos, tem sido bastante bacana, tocando em casas muito bacanas como aqui, o Black, outras casas em São Paulo. Então eu aproveito para convidar vocês que ainda não nos conhecem a acessar as nossas redes sociais, Facebook, Instagram. A página é sempre atualizada, tem a agenda da banda. Você digita a hashtag YouTubeUVPR, você nos encontra lá. Então nós vamos tocar agora a música que o Paulo tocou junto com o YouTube. Thank you.
sucesso do álbum Heaven and Hell, lançado em 88. Thank you.
Obrigado. Yeah.
odiado por alguns. Quando o YouTube, na década de 90, quando o YouTube resolveu dar uma brincada com sons eletrônicos, samples, coisas, baterias eletrônicas, links de baterias pregravadas. Então, a turma mais favor, que gosta muito desse disco, mas é um disco fantástico, se você tiver a oportunidade de ouvir, a curiosidade. É o álbum pop da década de 90, e essa é uma das faixas desse álbum, que se chama Last Night on Earth. Thank you.
alguns mais emblemáticas do show, também da década de 90, foi um dos primeiros quando eles começaram a passar por essa onda da música eletrônica. É um divisor de águas na carreira do U2, é considerada a segunda obra-prima do U2, depois do Josh Atkins. We'll be right back.
sequência de Until the End of the World, foi essa canção, uma letra bastante curiosa. Quem tiver curiosidade de ler, de saber um pouco, alguns estudiosos das músicas do YouTube dizem que a letra é Judas falando. Se ele voltasse depois que fez ter entregado Jesus e analisando tudo o que aconteceu. Se tiver curiosidade. You're the one that you are.
salve. Thank you.
Eu ia falar.
A próxima música é a música que a nova banda, Ultraviolet. I want to give
trouxeram um pedido aqui. Ah, infelizmente hoje não vai rolar. Pra quem pediu. Tem toda uma logística dos instrumentos e das programações aqui. Estamos devendo e na próxima tocaremos para você, pediu, como me foi o que está aqui, o estado do Brasil, o Bátio, e o Bátio. No dia primeiro agora lançou o seu novo álbum, o 14º álbum de estúdio, já tem sido considerado aí pela crítica internacional melhor álbum desde o álbum de 2000. Nós vamos tocar Eco. Eles tocaram uma música desse novo álbum no último show. Nós vamos tocar para vocês. We'll be right back.
gente só foi. Valeu. E eles são bem felizes, né? Eles não têm fã-clube. Exato. É, essa é a diferença. Eles conseguem ser mais felizes que a gente. Thank you.
de apresentar a banda, já que eu sou de algumas pessoas. Na guitarra, nosso Guiete, Paulo Lima, atrás da dor, o baixo, Mike Simonelli, nosso cara incrível. Na bateria, o nosso oráculo, nosso montador de sete, de harmonização das canções, Márcio Guariba, nosso Joe Harry, que é o técnico de som do YouTube, que faz tudo. Nos comunica as coisas que não iam. Então, Neto Moresi. E eu sou o que eu acho. Aê! Eu vou dar a última música. Posso convidar vocês? Lindo! Pessoal do Lord Black. Queria agradecer a cada um de vocês que saiu de casa, veio nos ver hoje à noite. Para você que trabalha em Guarulhos, amanhã um bom feriado. Shabbat Shalom. E sigam-nos nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, digita lá a hashtag YouTubeBR. Se vocês falarem com a gente responde, tira foto, manda beijo, enfim. É isso. Muito obrigado por hoje.